Sejam bem-vindos ao programa Autarquia em Sua Casa. Está hoje no Conselho de Vila Nova de Famalicão, na Freguesia de Joane, à conversa com o Sr. Presidente da Junta de Freguesia, o Sr. Ivo Sá Machado. Muito boa tarde, Sr. Presidente. Muito obrigado por ter recebido a Norte TV aqui na sua freguesia. Querem-nos falar então um pouco da sua freguesia e fazer-nos uma breve descrição da mesma? Olha, é uma freguesia como as demais localidades. É da zona norte do país, com 900 anos de história, ainda que o seu crescimento e o seu desenvolvimento tenham ocorrido com grande força, se quiser, no pós-25 de Abril, graças ao poder local saído, digamos, daquilo que foi a Revolução dos Cravos. Somos hoje uma terra com cerca de 8 mil habitantes, censos de 2011, portanto bastante atualizado. Somos uma terra com uma área à volta dos 725 hectares, e portanto somos claramente uma terra em desenvolvimento, e para isso bastaria fazer uma espécie de um reporte de 40 anos para lhe dizer que em 40 anos de facto crescemos em termos populacionais, em termos de comércio, em termos de indústria. Enfim, em todos os aspectos. Para lhe dizer que somos das freguesias mais importantes do concelho, aqui temos todos os níveis de ensino, desde a pré-primária até ao ensino do 12º ano, portanto, o pré-universitário. Temos aqui um conjunto de indústrias onde o têxtil, na década de 80 e na década de 90, e também na década de 70, foi a grande força industrial que lentamente, de forma gradual, foi dando lugar a outras atividades industriais e com forte pendor a partir da década de 90 na área dos serviços, na área do comércio. Que lhe posso dizer mais? Posso lhe dizer muita coisa, poderei falar-lhe das nossas infraestruturas que claramente nos envaidecem, porque comparando aquilo que são algumas sedes de concelho deste país, sabendo nós que elas não dispõem dos equipamentos que nós temos, evidentemente que só podemos estar confortáveis com a nossa condição a vários níveis. Não temos tudo, mas temos de facto uma rede de saneamento que responde a 90, a 80% da população, uma rede de distribuição de água que responde a 90% da população. Temos um complexo de piscinas cobertas, o que é de facto algo que se traduz em qualidade de vida, não só para os jovens, mas para todas as idades, incluindo as populações séniores. Temos uma estrutura policial, o posto da GNR, que é recente e que é um excelente posto da GNR que responde àquilo que é a necessidade dos efetivos. O efetivo em si instalado podia ter mais dimensão, portanto, estou a falar das instalações, de facto, são ótimas instalações, mas o efetivo que nós temos cá é que poderia ser um pouco maior para responder a situações que, enfim, agora têm vindo a crescer e que resultam, com certeza, da situação económica do país. Em todo caso, não quero alarmar, até porque vamos tendo pequenos furtos, não temos, felizmente, casos tão graves como, enfim, a gente vê em determinadas zonas do país. Temos uma rede viária que já foi muito boa. Neste momento estamos gradualmente a beneficiar e a renovar alguns eixos por força das intervenções que aqui temos. Já falei da água e do saneamento, que danificam e muito os nossos pavimentos. A rede de gás, que também está instalada, embora de uma forma muito reduzida em termos de oferta, na ordem dos 30%. Temos a rede subterrânea da Portugal Telecom, que também responde com alguma satisfação, embora as populações mais afastadas do centro ainda não tenham alguns serviços. A verdade é que esse tipo de infraestruturas traduziu-se naturalmente em qualidade de vida, mas ao mesmo tempo acabou por danificar muitos dos nossos pavimentos. O que temos andado a fazer é renová-los faseadamente, porque de facto o dinheiro não abunda e nesta altura as coisas de facto são muito complicadas.
Dizer-lhe o quê? Dizer-lhe que temos uma terra com história, com certeza, que temos aqui uma igreja que é um referencial na zona, por várias razões, mas desde logo porque foi uma igreja que levou 50 anos a construir, mas se entrar dentro dessa igreja pode perceber porque é que ela levou 50 anos a construir. Igreja essa que foi muito polémica porque para se construir, nos moldes que quiseram construir, houve a necessidade de derrubar a igreja velha da nossa terra, que inicialmente foi um templo com uma nave e que tinha claramente um estilo românico, e que sofreu alterações ao longo dos séculos e que, portanto, preservava alguma identidade do estilo românico, mas que claramente ela tinha três fases distintas quando foi demolida, ou seja, o estilo românico, depois uma ampliação que foi feita e que reflete o período renascentista, e depois o seu período barroco, nomeadamente a torre, que é um estilo claramente barroco, para além da talha dourada que lhe foi introduzida também nesse mesmo período. A paróquia, as entidades paroquiais de então, definiram o local para a nova igreja e acabaram por, de certa maneira, com essa decisão, implicar com isso o derrube da antiga igreja. Foi sempre um motivo de grande discussão cá na terra. Eu diria que as coisas hoje há mais conformismo em relação a essa situação, mas é evidente que a coexistência das duas igrejas, a velha e a nova, penso que eram perfeitamente compatíveis. Esse seria talvez o elemento patrimonial que melhor traduziria a história da nossa terra, aquilo que ela cresceu. E aquilo que ela cresceu nos últimos anos, que aí sim, enfim, na década de 90 assistimos de facto a um forte crescimento, na ordem dos 20% da população. Nos últimos censos crescemos apenas 7%, mas seguramente em 30 anos, nos últimos 30 anos, nós duplicámos praticamente a população residente, graças claramente à oferta que temos ao nível escolar e a outros níveis que claramente permitiram que as pessoas aqui encontrassem condições para se fixarem, e as pessoas hoje para se fixarem procuram diversas qualidade de vida, não é? Como é o caso deste parque onde estamos, não é? Também, Sr. Presidente, fale-nos um pouco deste parque. Este parque não está ainda todo ele concluído naquilo que era o nosso propósito. Quando é que ele foi construído? Quando é que ele foi arranjado? Ele foi construído em 2004. Este palco onde nós nos encontramos foi construído posteriormente. Vamos alargar, aliás já fizemos obras de alargamento para norte. Naturalmente temos o grande objetivo de adquirir estes terrenos aqui, o que não tem sido fácil, tal como aqueles terrenos além, para podermos aqui definir um parque com cerca de 3 hectares. Neste momento temos 1 hectare, não chega a 1 hectare, mas a ideia é que de facto possamos aqui fazer um circuito de manutenção bem mais amplo do que aquele que temos, podermos aqui permitir a construção de alguns equipamentos que permitam claramente a prática desportiva ao ar livre, sendo que, pronto, essa é talvez a grande ambição que temos para os próximos 4 anos, não eu, porque eu vou cessar funções agora em outubro, sou um dinossauro, como agora se usa dizer, completo 5 mandatos, sendo que ao fim destes anos, naturalmente, há que dar lugar a outros, e embora a equipa que, enfim, com quem eu me identifico e que eu penso que tem condições para dar continuidade a este trabalho, tem como grande objetivo o alargamento deste parque, claramente para além, assim como estes terrenos aqui mais juntos, mais contíguos, poderem ter aqui uma obra de referência não só para os joanenses, mas inclusive para as populações limítrofes. Diria que é um parque que é a nossa vaidade, porque uma terra que cresceu tanto e sobretudo com tanta gente a morar na propriedade horizontal, em prédios, de facto não ter um parque destes para que os miúdos se possam recriar seria para muitos pais algo de complicado.
trazer os miúdos aqui ao fim de semana, sobretudo ao fim de semana, e também ao final do dia, no período do verão, penso que faz bem às crianças, penso que aos próprios pais, que aqui encontram uma solução para a população também. Idosa também se encontra aqui nestas horas também, de maior calor, idosa. Não é? Agora também no verão. Essa população idosa, sem dúvida, e que aqui procuram, sobretudo mais ao fim de semana e também à semana mais pela manhã. Sabe que também estamos numa zona em que há, de facto, muita gente que, estando reformada, não é propriamente aquela faixa etária dos 70 ou os 80, é aquela faixa etária que ronda entre os 50 e os 60, portanto são pessoas que se reformaram porque o têxtil permitiu, de facto, que pessoas com 40 anos aos 55 se pudessem aposentar e, dessa maneira, pessoas relativamente novas possam fazer o papel que muitos pais gostariam de fazer, mas porque estão a trabalhar, ficam os avós a tomar conta dos netos. E é evidente que também aqui vêm com eles. O inverno foi complicado, mas o verão seguramente será um tempo em que veremos aqui muitos avós com muitos netos, até para os deliciar, porque aqui estão em segurança. Antes de passarmos para outro sítio da freguesia, eu queria lhe perguntar como é que vai ficar a sua freguesia em relação ao novo mapa autárquico, se vai ser agregado ou não. Felizmente mantemos a nossa identidade territorial, embora, deixe-me dizer-lhe que relativamente a esse reagrupamento de freguesias, eu penso que se o propósito é reformar, eu acho que isto não é propriamente uma reforma, enfim, é um remendo que se vai fazer, mas as pessoas o que querem é que os serviços administrativos e, concretamente, os serviços de uma autarquia possam ser serviços de proximidade e de quantidade para que evitem grandes deslocações à sede do concelho. Se nós aqui em Joane conseguíssemos aqui concentrar um conjunto de serviços sem que as pessoas se tenham que deslocar à sede do concelho, penso que aí era por aí, desde logo, que se poderia começar por fazer uma reforma, ou seja, aproximar o poder dos cidadãos. Se isso fosse feito nesses moldes, eu penso que nós ganharíamos muito, desde logo o cidadão, mas é evidente que se ganharia tempo, ganhar-se-ia recursos, evitando deslocações, perdas de tempo à sede do concelho. E por aí, como certamente sabe, não há grandes ganhos. O que nós vemos é a obrigação das pessoas terem que continuadamente a deslocar-se a Famalicão para tratar, muitas vezes, de um simples licenciamento de um muro ou de um anexo, ou até para tirarem uma licença de uso e porte-arma. Isso é ridículo. Isso é ridículo. E, portanto, se quisermos reformar o Estado, se quisermos reformar ao nível local, há, de facto, muito para fazer. Mas nunca, nunca fundir freguesias, porque isso não se vai trazer, não se vai traduzir em eficácia. Poderá traduzir-se na redução de alguns custos, mas nada que se possa trazer na eficácia daquilo que é o serviço autárquico junto às populações. Eu diria que até se pode traduzir em poupança para o Estado. Tenho dúvidas é que se traduz em poupança para os cidadãos, porque se as freguesias se agregarem, é evidente que alguns cidadãos vão ter que se deslocar, provavelmente mais longe do que aquilo a que estariam habituados. Apesar dos prós e os contras disso, acho que se impunha. Apesar de tudo, quiseram fazer a reforma, quiseram-na fazer, do meu ponto de vista, mal. Eu estou à vontade, estou, como se diz, na zona de conforto, porque a minha terra não sofre alterações. Mas é evidente que eu estou convencido que os habitantes, que as pessoas que residem nas freguesias limítrofes a Joane, prefeririam certamente vir a Joane tratar de algumas coisas, fazendo 1 ou 2 quilómetros, do que se terem que deslocar à sede do concelho percorrendo 11 quilómetros. Já vão fazendo muitas coisas em Joane. Mugés, por exemplo, Pousada Saramagos, vem ao centro de saúde. Não lhe falei ainda do centro de saúde. Mas vamos deixar para uma outra parte, então. Exatamente. Vem cá ao centro de saúde. A polícia serve estas freguesias. As escolas de que lhe falei, a escola EB213 e a escola secundária, estão e são frequentadas pelos jovens, pelas crianças destas freguesias. Portanto, tínhamos todas as condições. Complicada. Não para formar um concelho, não é disso que se trata, mas tínhamos condições para claramente centralizarmos aqui um conjunto de atividades que
de certa maneira, permitissem a uma estrutura local autárquica responder às necessidades dos locais sem obrigar à deslocação a Famalicão. Esta é a minha perspectiva das coisas, mas infelizmente se calhar vamos ter que esperar mais alguns anos até que as pessoas consigam ver aquilo que para mim é óbvio, mas que para alguns ainda não é. Exatamente. Sr. Presidente, para que local é que vamos agora da sua freguesia? Vamos para o centro, porque apesar desta terra ter algumas centralidades, o verdadeiro centro continua a ser o nosso campo da feira, porque era ali que se realizava a feira. Também há cerca de 3 anos mudámos o local da feira para um novo espaço mais periférico da freguesia, para que ali tivéssemos também possibilidade de tratar aquele espaço como um centro, como ele merece, ainda que não tenhamos concluído tudo aquilo que está previsto para o centro. Pelo menos uma primeira fase foi bem tratada do meu ponto de vista, e portanto vamos para esse espaço que é o antigo campo da feira e que tem a designação de Largo 3 de Julho, porque de facto nós fomos elevados à categoria de vila em 3 de julho de 1986 e por isso honra-nos naturalmente esse nome pela história que encerra, sendo que o centro é o centro e é com certeza um centro que pode ganhar novo significado quando concluirmos a parte restante, que eu penso que no próximo mandato, não para este mandato, mas que no próximo mandato pode ganhar, de facto, a dinâmica que há cerca de 10 anos a esta parte não conseguimos, por razões que têm a ver, por razões de ordem judicial. Vamos então para este local, escolhido pelo Sr. Presidente da Junta. Regressamos novamente com o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Jones. Sr. Presidente, recorde-nos então em que local é que estamos, da sua freguesia. Estamos no antigo campo da feira, onde há muitos anos, desde a década de 40, do anterior século, fazíamos aqui a feira. Começou por ser uma feira realizada nas manhãs de domingo, depois sofreu uma alteração na sua calendarização e, portanto, passou a ser ao sábado, sendo que inicialmente era ao domingo, as pessoas vinham à missa e, como certamente estão a reparar, ao fundo temos a nossa igreja e, portanto, depois de irem à missa, as pessoas vinham à feira. De então, era uma feira com uma dimensão reduzida, hoje, de facto, tem a dimensão bem apreciável e que, para além do período da manhã, ocupa parte do período da tarde. Ganhou dimensão, ganhou de facto alguma projeção em termos locais e por isso é que vimos
enfim, sentimos a necessidade de mudar o espaço para podermos responder àquilo que eram, no fundo, as pressões para que crescêssemos à feira, por um lado, e por outro, para que, de certa maneira, pudéssemos também criar condições no centro que não tínhamos. Nós tínhamos aqui um espaço muito maltratado, onde houver feira, naturalmente, os espaços não podem ser de grande qualidade, estes pavimentos não poderiam aqui existir e, portanto, houve necessidade de facto, mudar esse espaço esse que, claramente, oferece condições para receber aquilo que é uma feira, com todas as condições de salubridade que isso impõe, e aqui podemos ter um espaço nobre onde as pessoas podem, de facto, estar à vontade, estarem aqui a assistir a determinadas atividades que aqui se possam realizar e que queremos que aqui se realize. Estamos a pensar, de facto, fazer aqui uma esplanada que sirva, no fundo, todos os cafés que estão aqui nas imediações. Portanto, criarmos aqui um espaço de lazer, a nossa sala de visitas, que, enfim, depois de consolidada com a parte que falta, de facto, renovar, conseguirmos aqui, de facto, ter um espaço condigno e à medida da grandeza da nossa terra. Eu gosto muito de dizer isto, porque acho que somos, de facto, uma terra com história, com grandeza, e é evidente motivo do nosso orgulho que não nos escusamos de o manifestar. Sr. Presidente, reparei também que tem aqui o Centro de Saúde, também é situado aqui, é isso? É também, serve 17 mil utentes das freguesias de que lhe falei há pouco, Vermunho, Pousada, Mugés, Joane, freguesias essas que confluem para aqui quando precisam de cuidados médicos. Temos aqui uma unidade de saúde familiar, não é propriamente um centro de saúde, mas é com certeza uma resposta que vem do tempo do Ministro Correia de Campos, que institucionalizou e bem este modelo, que claramente responde às necessidades da população local. Antes de sermos uma unidade de saúde familiar, nós éramos um posto médico, e o posto médico, de facto, não respondia àquilo que eram as exigências, às crescentes exigências da população, que, enfim, faziam fila para obter consulta e, inclusive, vinham para aí muito cedo, mesmo muito cedo, para obterem esse tipo de consulta. Hoje não, as unidades de saúde familiar é basicamente um contrato feito entre as ARS e um grupo de médicos e enfermeiros que se juntaram e que oferecem, de facto, um serviço de qualidade, até porque hoje as pessoas em Joane não precisam de muito tempo para ter uma consulta com o seu médico de família. E temos, felizmente, médicos em quantidade, e eu diria em qualidade, para responderem também a estes 17 mil utentes que servem não só a freguesia e vila de Joane, mas as freguesias que lhe falei. Sr. Presidente, muito rapidamente, que obras ou que obra destaca destes seus cinco mandatos, não é, como Presidente da Junta? Não destacaria uma. Eu acho que fomos fazendo mais importantes e bonitas obras, grandes no sentido de que servem, acho que servem muito bem, portanto são obras pensadas na qualidade de vida das pessoas que aqui habitam, foram obras pensadas para também facilitar a vida às pessoas que aqui habitam e são obras que, de certa maneira, ajudaram a fixar as pessoas que aqui habitam. Nós, até 1985, teríamos cerca de 4 mil habitantes, passados que estão, à volta de 20 anos, não chega a isso, mas não há dúvida que, não, passa disso, efetivamente, mas de facto, passados 25 anos, ou mais do que isso, conseguimos duplicar a nossa população. Isto deve-se, seguramente, ao nosso parque escolar, que é de facto um parque de qualidade e que responde às necessidades da população, e depois todo um conjunto de equipamentos, o centro de saúde, a nossa unidade de saúde familiar, a piscina, como lhe mostrei, também é um excelente equipamento que se traduz na qualidade, para além do Parque da Ribeira, que é ainda o parque possível, mas não o desejado, ainda queremos alargá-lo muito mais, e portanto todos estes equipamentos ajudam a dar conforto e as pessoas a sentirem-se, penso eu, com melhores condições para aqui habitarem. Não lhe falei, ou já lhe falei há pouco, mas volto-lhe a reiterar, o facto de termos aqui o posto da GNR e, portanto, a Corporação
da GNR também não deixa de ser mais um fator que ajuda naquilo a que possam ser, enfim, as formas de classificar a grandeza ou, se quiser, a qualidade de vida da nossa terra. Paralelamente, já lhe falei também no saneamento básico e nas infraestruturas que estão mergulhadas nas vias, a rede gás é importante, a Portugal Telecom com a TVK e a Mel conseguem de facto distribuir um excelente serviço. Se nós quisermos juntar a isso a água e o saneamento, temos no fundo aquilo que muitos gostariam de ter e não têm. E isso naturalmente, para além de ser uma vaidade, acho que é claramente uma resposta àquilo que as pessoas esperam quando se pretendem fixar numa localidade como esta, que é a razão do nosso, enfim, do nosso orgulho. E o que seria mais importante fazer em breve, na sua opinião? Qual a obra que seria mais importante fazer? Nós temos uma sede junta, temos uma antiga sede junta, mas continuamos a dizer que, à medida da nossa grandeza, nós deveríamos ter um edifício que queremos colocá-lo justamente aqui neste centro. Quando nós tivermos esse terreno, obviamente que essa vai ser a batalha. Termos um edifício sede junta que se traduza na grandeza que lhe volto a dizer e que não me canso de referir, daquilo que somos. Nós temos uma sede de junta que responde às necessidades, com certeza, mas queremos uma sede de junta que, de certa maneira, seja condizente com o nosso estatuto. É nesse propósito que aqui queremos instalar os serviços da junta, que naturalmente tenderão a crescer, até porque eu continuo a acreditar que vamos ter a oportunidade de alargar os nossos serviços, e alargando os nossos serviços, necessariamente, o novo edifício sede vai poder responder a isso. Paralelamente, falei lá há pouco e continuo a pensar que estes terrenos que estão aqui na zona da feira e que ligam no fundo o lugar do assento ao lugar de telhado, que era assim, que eram designados antigamente, queremos aqui abrir duas novas vias que unam e que liguem mais rapidamente estes espaços e, ao mesmo tempo com isso, alargar o atual Parque da Ribeira, que tem um hectare, não chega a um hectare, mas queremos transformar o Parque da Ribeira num parque de 3 hectares, para aí podermos também oferecer mais condições para a prática do desporto. Essas duas grandes obras, paralelamente com outras que, enfim, estão a ser gizadas e que não esqueçamos de pensar nelas, mas, como lhe digo, o momento atual é também um momento que nos obriga a pensar e a sermos, como diria, eficientes. E, portanto, investir implica pensar naquilo que é mais necessário. E aquilo que é mais necessário, nesta fase, não será necessariamente outros, ou não serão necessariamente outros equipamentos que gostaríamos de ver concretizados, mas é, claramente, ao nível da área social, e claro está, o Parque da Ribeira e o edifício sede, que nos parece a nós serem não necessidades de primeira, mas com certeza projetos que queremos ver consolidados. Até porque estes terrenos aqui, estes terrenos estão hoje disponíveis a um preço que, se calhar, não sabemos se no futuro vão continuar a ser terrenos facilmente adquiríveis. Sr. Presidente, falando agora de lazer, quais são ou qual é a festa mais importante aqui da freguesia? Nós temos 3 festas religiosas que são festas tipicamente minhotas, decorrem ao fim de semana, têm o cariz religioso e depois têm, obviamente, a parte pagã. Eu diria que, de certa maneira, não são festas que atraiam aqui muitos forasteiros. Neste caso, há alguma festa em honra do padroeiro da freguesia? Não, curiosamente o padroeiro. Qual é o padroeiro? Salvador de Joana não tem festa em sua honra. Temos 3 festas, uma que é o Santo António, outra que é o Santo Amaro, que está ali, que é residente, vamos dizer assim, na capelinha de São Bento, onde está também São Bento, esse sim bastante venerado pelos locais. Pronto, depois temos aqui vários tipos de associações, muitas associações, felizmente, que vão dando o seu contributo para aqui termos, de facto, grandes manifestações culturais. Temos o Teatro de Construção, que aqui realiza o seu festival de teatro, que tem, com certeza, alguma dimensão a nível nacional. Quer dizer, aqui, 2 ou 3 com maior atividade? Sim, o Teatro de Construção, desde logo, que é, com certeza, uma das associações com mais dinâmica cultural e até desportiva. O Grupo Desportivo Joano está na 2ª Divisão
B, o que me parece que é digno de registro, e depois temos um conjunto de associações que, naturalmente, pela sua ação localmente, são referenciáveis. Temos a Sociedade Colombófila, ligada aos pombos, como a gente vulgarmente diz, temos os ranchos folclóricos, que vão fazendo a sua incursão pelo território nacional e até além fronteiras, temos três, enfim. Temos, com certeza, porque não pode deixar de faltar as famosas atividades desportivas, e temos aí várias associações que se dedicam ao recreio e ao desporto. Enfim, todas elas acabam por levar por diante iniciativas, torneios de futebol, como lhe disse, o Teatro de Construção, o Festival de Teatro. Algumas associações vão dinamizando aqui e acolá iniciativas de ordem, eu diria, política, mas não será bem política. Vamos, o debate, a discussão, que sempre... Estão ajudando a dinamizar a freguesia, não é? No fundo, resumindo. Dinamizar alguma atividade cultural que se impõe também. Sr. Presidente, antes de terminarmos, eu queria lhe pedir para deixar uma mensagem a quem nos está a ver e à população da sua freguesia em particular. Olha, um agradecimento, o que quiser. Eu quero lhe dizer o seguinte: eu, quando me for embora, e está por meses que vou deixar o exercício autárquico aqui em Joane, não me vou embora, como diria o outro, vou andar por aí, mas enquanto Presidente da Junta vou cessar essas funções. E no momento próprio não deixarei de dizer aos joanenses aquilo que tenho para lhes dizer, embora possa antecipar que a palavra de gratidão, essa é uma das certezas, agradecer aos joanenses, porque é verdade que trabalhei muito, mas também é verdade que aprendi muito, é verdade que também sou hoje fruto muito daquilo que foi o meu envolvimento com estas pessoas. E que só o facto de, ao longo destes anos, reconhecerem, maioritariamente, porque nem todos naturalmente o fizeram, mas maioritariamente reconhecerem o meu trabalho e o meu esforço, acho que isso me dá vaidade. Quer dizer, eu sinto-me honrado, sinto-me vaidoso pelo facto das pessoas por cinco vezes me terem escolhido como autarca e como Presidente da Junta. Eu acho que isso é motivo para eu me sentir honrado e, como tal, grato pela confiança que em mim depositaram. É evidente que, na altura própria, não deixarei de dizer aos joanenses outras coisas que acho que devo dizer, porque ao fim de 21 anos de serviço, acho que se impõe alguma coisa a mais. Muito obrigado por ter recebido a Norte TV aqui na sua freguesia. Muito obrigado. Eu é que agradeço e espero que o vosso programa possa, de facto, ir a muitas localidades, traduzir muito daquilo que é o Norte, julgo eu que será a vossa área da ação, porque acho que estes programas ajudam a que o coletivo perceba as várias realidades, a diversidade da nossa região Norte, e de certa maneira enriquece todos aqueles que se interessam pela área autárquica. Muito obrigado e sejam... Enfim, bem-vindos às vezes que quiserem cá vir, porque certamente serão recebidos, como eu espero que tenham sido recebidos hoje. Muito obrigado. Obrigada a si também, que nos acompanhou uma vez mais no programa Autarquia em Sua Casa. Esperamos voltar numa outra freguesia do nosso país. Até lá, então.